o usebenzise i-Bitcoin
Olha atrás, olha para o atrás, olha aí. Uso essa porta. Antes que o pau sou funado, tu se sou clica e partilha na pão sistema, ele pode provide help. Then que o aço o clica logo, o atual request has been saved. Uso esse o account já sou acredito a mamãe falou. Pode ali na exact na demanda uso o fluxo se zaga. O chute, o fluxo se zaga. O ano que o fluxo se zaga foi tão zaga. Uso para 5000 rand na posto que precisa 5000 rand. Tem uma e a carta já é só para a mão outros. A 5000 chutou só 5000 outros. Mas você e carrega essa gente sobre o sistema. Aí mais essa gente só amará. Ou uma e mais outros zago essa carta. Like uma ou duas ba a mão outros duas de olho. O chute a mamãe vos ali na sua parte olha o a mamãe vos ali na célula uma rádio com a rádio é para ligar na etiqueta o azul por aí por aqui ó aí por aí por aqui se you have an arrangement to assist her friend you will be presented in your personal office with her mamãe vos and they will immediately start calling. A month later, this 100 rows will become 110. Accordingly, you will be able to request assistance of 110. Oh, shoot, yeah. God is cut to God. Uzo, kubesuti ya ufungsiza, malinge, nituwa la asuti ya ufungsiza, wakati.